vezes eu sou Felipe, bem-vindo da escola. Hoje eu vim das Abelinas. Ei, meu nome é a professora Poliane. E hoje nós tivemos a Hora do Conto aqui na Escola Padre Leonardo Ceni, com a turminha 3 anos A, onde nós estávamos trabalhando poesias, parlendas lá na sala, e hoje eles apresentaram a poesia da Abelhinha, de Vinícius de Moraes. Foi muito bacana, desenvolve a oralidade das crianças, a interação, e nós trouxemos os pais, as famílias, que é o mais importante para estar presente na escola. Escola de portas abertas. Todo mundo feliz de estar aqui hoje, não é isso, turminha de 3 anos A? Eu gostaria de agradecer aos pais que tiraram um tempinho para estar aqui agora de manhã conosco. Sabemos que é difícil, muitos têm compromisso, mas também nós sabemos o quanto é importante vocês estarem aqui. Nossa turminha está abrindo aí esse ano a Hora do Conto. E eu espero que eles gostem do que a gente está aprendendo na sala, não é isso, 3 anos A? Hoje nós vamos estar apresentando uma poesia, um sarau de poesias. Eu e a professora Irlanda, entendendo que as turmas de 3 anos estão aí nessa fase de desenvolver a oralidade, desenvolver a interação, entendendo que as poesias, as parlendas, vêm com rimas, rimas muitas vezes engraçadas, percebemos o interesse das crianças em relação a isso. Alguns pais relatando para nós que as crianças chegavam em casa contando os pedacinhos da poesia, então por aí nós percebemos o interesse da turma. Então, nós vamos apresentar hoje uma poesia, as crianças vão declamar uma poesia, a poesia da Foca. E depois nós vamos dançar a poesia da Abelhinha. Porque tem várias maneiras, né? Da gente brincar, da gente dançar, da gente falar. Não é isso, 3 anos A? Vamos falar primeiro? Vamos ficar de pé, turminha? Primeiro a gente vai falar aquela poesia da Foca que a gente aprendeu brincando. Vamos ficar de pé? Vamos, Mariana. Vamos ficar de pé? Vamos ficar de pé, Ita? Isso, todo mundo bonito falando a poesia da Foca. Aqui, ó. Isso. Essa aqui é a turminha de 3 anos A. Crianças Moraes. Agora a música das Abelhinhas é uma outra poesia também que a gente está desenvolvendo com eles, de Vinícius de Moraes. Agora a gente vai apresentar. A abelha mestra e as abelhinhas estão todas pra ir para a festa. Zuni, kizuni, lá vão pro jardim brincar com a cravina, valsar com jasmim. Da rosa pro cravo, do cravo pra rosa, da rosa pro favo e de volta pra rosa. Venham ver como dão mel as abelhas do céu. Venham ver como dão mel as abelhas do céu. Venham ver como dão mel as abelhas do céu. Rainha está sempre cansada, engorda a pancinha e não faz mais nada. Zuni, kizuni, lá vão pro jardim brincar com a cravina, rosa com jasmim. Da rosa pro cravo, do cravo pra rosa, da rosa pro favo e de volta pra rosa. Venham ver como dão mel as abelhas. Venham ver como dão mel as abelhas do céu. Venham ver como dão mel.
dancinha que a gente trabalhou na sala. E eles dançaram lá uma gracinha. Agora eles ficaram com vergonha. Foi até bom, eu achei que eles iam chorar. Eu queria agradecer a participação de todos. E hoje nós tivemos a apresentação dessa turminha da professora Poliane, que deram um show, né, família? E a gente sempre tem que respeitar, né, as crianças. Aquela criança que quer cantar, aquele que quer falar. A gente viu hoje ali que teve um que chorou, mas daqui a pouco ele já começou até a recitar a poesia. Que lindeza, né? Isso que é a criança como protagonista. Então, vocês, turminha, estão de parabéns, todos vocês. Uma salva de palmas para vocês. E, famílias, vocês também estão de parabéns. Agradecemos, como a gente já havia falado, queríamos ter a presença de vocês em vários momentos, né? E esse hoje é um grande momento importante que vocês puderam dedicar esse tempo e estarem aqui na instituição conosco. Vocês são sempre muito bem-vindos, as crianças gostam muito disso, de vocês estarem, valorizem sempre. O mínimo que às vezes a gente acha que a criança fez é o máximo. Sempre é importante que a gente valorize. Professora Poliane, parabéns pela dedicação, pelo seu empenho. Muito obrigada a todos vocês. E mais pra frente teremos mais Hora do Conto, Roda Coletiva, porque sempre temos momentos importantes assim aqui no CMEI Padre Leonardo Sene. A contação de histórias se faz muito importante, a música, a poesia e principalmente a participação de vocês. Lembrando também do Projeto Institucional 2023, Tique Tique Tac, Vamos Cantarolar. Então, muito obrigada e agradecemos imensamente a presença de vocês. Meu, as abelhas do céu, venham ver como dão mel. As abelhas do céu, venham ver como dão mel. As abelhas do céu. Abelha rainha está sempre cansada, engorda a pancinha e não faz mais nada. Zuni, que zuni, lá vão pro jardim brincar com a cravina, roça com jasmim. Da rosa pro cravo, do cravo pra rosa, da rosa pro favo e de volta pra rosa. Venham ver como dão mel as abelhas do céu. Venham ver como dão mel as abelhas do céu. Venham ver como dão mel as abelhas do céu.